Salve, rapaziada, aqui tá falando é Matheus Araújo, certo? Tá começando mais outro vídeo aqui. Eu sei que eu tô demorando pra soltar uns vídeos, né? Ontem eu postei 2 de uma vez só. Hoje eu nem ia postar porque uma dor de cabeça da porra e tá foda. Mas é isso aí, vamos reagir mais uma música aqui, certo? Já se inscreve no canal, ativem o sininho e dá um like, certo? Comenta aí as próximas músicas que eu posso estar trazendo aqui pra vocês, certo? Então bora pra música. É o Murilo, LT. Cadê você quando eu mais precisei? Não tava lá nem me abandonou. É na pior que cê vê quem é quem. Quem tá por grana e quem tá por amor. Depois não vem falar que é da gang. Eu tô sumido e o tempo passou. Meu filho, eles não querem seu bem. Vê que a minha mãe, do peito é o meu colete. Nosso talarico é bela assim macete. Quero de verdade aqui fazendo grana. E os de mentira bem longe da gente. Amigo do peito é o meu colete. Talarico é bela assim macete. Quero de verdade aqui fazendo grana. E os de mentira bem longe da gente. Não é imaginação, é realidade. O neguinho do fundão da leste. Milionário com 12 anos de idade. Sabia que é difícil chegar. Só entende quem vem de onde eu vim. Lutar pra vida melhorar. Hoje onde moro não tem igual a mim. Então vamos que vamos, diretamente do fundão do extremo leste. Esse caveirinha salvador da rima. Vida de celebridade, tô vivendo vida de celebridade. Eu tô vendo muita dessa falsidade. Tô correndo na direção da minha felicidade. Vida na comunidade, mal veneno. E na minha dificuldade, vocês nem vendo. Hoje vem com amizade, mas eu corto pela base. Comigo tá os de verdade ganhando ou perdendo. Vários querendo meu mal, mas eles só se dão mal. Pode falar à vontade, só não fala na minha cara. Que se eu cobrar as ideias, eu sei não ficar legal. Meu brilho é forte sem um fiscal de ninguém. Só porque o seu não brilha, que culpa meu brilho tem? Tava escrito nas estrelas, vários anjos me rodeiam. Sempre se me destino é não ser menos que ninguém. Sem querer ser mais também, sempre tive os pés no chão. Abaixo do criador, todo mundo é igual. Quem se acha especial não vê o tamanho do mundão. Nós somos só grão de areia pelo chão do litoral, então longe de mim querer ser maior, mas eu não nasci pra ver olhar de dó. Revolucionário, eu sou desde menor. Eles me matando, eu voltando maior. Então não vem me difamar, distorcendo meu passado. Eu até acho engraçado, quem ficou pelo caminho é que deixou a desejar. Quem sempre for botar firme tá até hoje do meu lado. Amigo do peito é o meu colete. Faço talarico é para sem macete. Quero de verdade aqui fazendo grana. E pros de mentira é só bala e cacete. Não é imaginação, é realidade. O neguinho do fundão da leste. Milionário com 12 anos de idade. Sabia que é difícil chegar. Só entende quem vem de onde eu vim. Lutar pra vida melhorar. Hoje onde moro não tem igual a mim. Não é imaginação. E aí, o que acharam da música? Essa música aí, ela já tem um tempo que foi lançada, né? Do Caveirinha e do Salvador. Eu achei a música suave, né? Inspiração aí pra molecada aí, ó, que tá crescendo aí no mundão. Aí se você for criança que tá assistindo os vídeos, né? Tiver uns 14 anos pra baixo, não se envolva na vida do crime, hein? Vocês são a... como que eu posso falar? Esqueci. O Caveirinha, ele é irmão do Kai Black. Kai Black é rapper também. Tá trazendo algumas músicas dele também, depois. Salvador, nossa, cê é louco, não me fala esse maluco. Esse maluco aí teve mais desafiantes com os polícia, né, mano? Cê é louco, mal fita. Mal fita.
polícia aí mó covardia fizeram com ele, mano. Tá ligado? O que eu achei sobre a música, que ela... Os moleques possam se inspirar, né? Em algumas músicas aí que vocês possam escutar, né? Não sei se vocês gostam das mesmas músicas que eu. Mas tá ligado? Esse foi mais um vídeo. Vou soltar mais um em breve, certo? É isso aí. É nóis. Não se esqueça de se inscrever, dar um like, certo? E comentar aí. Comenta aí o que vocês querem ver aqui no meu canal, certo? É isso aí. É nóis. Tamo junto, família. Obrigado.